4, 3. Por favor, não venha propagar. Por favor. Muito estranha. Que confia nele. Esse gatinho não voa. Que chatice. LOL. Que acordei foi. Fiquei acordado porque tá a hora do lanche. Isso! Speedrun. Pau, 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 pau. Isso. Isso aí! Foi. Certo. Não. Isso. Bandeira. Desce. Não. Isso. Suíço. Vai pra lá. Isso. Suíço. Desce. Corre. Isso aí. Essa é muito fácil. Esse lápis de colção dessa caixinha aqui. Ok. Concentração máxima, tá? Concentração. Como você ficar com raiva, partiu. Oh my god. O brinquedo é um gênio. Isso aí! Oh my god. Isso aí! Não. Pau. Não. Eu jogo fora. Não joga. Ah! Oh no! Roll. Isso aí! Isso aí! Chegamos no boss. Boss que chofi. Pula. Já na banca. Corta aqui. Vem aqui. Corta a alavanca. Aperta a alavanca. Aperta a alavanca. Pula aí. Foi. Mas que isso? Acho que essa história vai ser bem curtinha.
Ih, Bright Rock. Ixi, passalito. Ixi. Ixi, foi embora. O Bright Rock. Caiu no mundo. Parece muito deserto. Ok, chegamos no deserto. Eu não sabia que o deserto tinha muito vento e muitas nuvens. Isso é nada. O que tem lá embaixo? Não tem nada lá embaixo. De vida de besteira. Oh no, go grab her up! Não, vai. E sai! Tá achando que são? Não tem nada. Tá achando que sou noob, bro? Isso! Oh my god! Oh. Então é hoje que você vai descobrir o que tá acontecendo. Quando você tá uma chatice mesmo, assista essas propagandas. Você vai ficar muito mais feliz. O que tem aqui nesse buraco? Nada, você pega assim, mas Vida de besteira, pô. Vou bater 600 mortes. Vai pela. Eu nem posso pular. Mas que isso? Ele nem pode pular. Ah, mano, para. Bora quebrar esse game. Porra, tá muito escuro. Isso aí. Isso aí! Que não, deixa eu ver que tem um lugar aqui, porque meu amigo passou aqui. Não tem mais! Não, tô aqui nele. Ok, bora. Ah! Isso! Isso aí! Ok. Oh my god. Vou passar o botãozinho aqui. Isso. Ok. Yes. Tá muito legal. Aqui o botão. Aperto. Vem aqui. Aqui. Vem aqui. Vem aqui. Vem. Ai, desce. Isso aí. fase que eu sofri, eu já vi, mano. Voltando aqui. Que eu sofri. Eu não sofri muito porque eu descobri um caso. Veja como foi isso. Por que a coroa? Por que eu pego a coroa que nem precisa dela? A coroa não acontece nada. A coroa nem muda sua vida.
Foi. E agora speedrun. Spiderrun. Depois de passar dessa fase. E bora. Pula. Isso! Tomei uma Não. Tchau, galera. Tchau. Até o próximo vídeo.